Olá, o repórter NBR está de volta com as notícias do governo federal. Uma campanha promovida pelo Ministério da Defesa e pela Cruz Vermelha arrecada alimentos não perecíveis, roupas e materiais de higiene e limpeza para a população do Haiti. Quem quiser ajudar tem até o dia 30 de setembro. Em janeiro de 2010, o Haiti sofreu o pior terremoto da história do país. Foram 200 mil mortos e milhares de desabrigados. O Brasil tem ajudado com o envio de tropas que colaboram com a segurança e reconstrução do país. Além disso, foi organizada pelo Ministério da Defesa e pela Cruz Vermelha a campanha de solidariedade ao Haiti. Podem contribuir com doação financeira, se fizer contato com a gente. Pode contribuir com material de construção, lá tudo é muito caro. Feijão, que nós queremos mandar, porque elas são muito nutridas. E o feijão é muito importante. Leite em pó, né? Material escolar, desde que não seja caderno. Eles têm outro sistema. Esse é o segundo ano da campanha que já arrecadou mais de 20 toneladas de alimentos, roupas e materiais de limpeza. A expectativa é chegar a 70 toneladas até o final da campanha no dia 30 de setembro. Essas doações, basicamente, elas seguirão para uma instituição, Sagrado Coração de Jesus, que tem uma escola onde eles hoje assistem 270 crianças. 270 crianças. Então, nesta escola são servidas mensalmente 14 mil refeições. Essas crianças elas fazem duas refeições por dia, né, assim que elas chegam de manhã, e um almoço. E passam o dia todo lá. E as famílias dessas crianças também são assistidas indiretamente. Então nós temos aproximadamente 1000 pessoas que são assistidas indiretamente. A ideia da campanha surgiu a partir de um grupo de amigos, que pediu apoio ao Ministério da Defesa, que tem atuado de maneira decisiva para o sucesso do projeto. No ano passado nós utilizamos o navio de apoio logístico aos batalhões brasileiros no Haiti, navio de apoio logístico. Então esses navios eles tinham uma disponibilidade de espaço, quer dizer, a missão não saiu exclusivamente com essa finalidade. Nós aproveitamos um espaço disponível por autorização do Ministério da Defesa e quando esse material chegou no Haiti, o batalhão, uma equipe especializada do batalhão lá no Haiti, então foram os fuzileiros navais, se responsabilizaram em apanhar essa carga e transportá-las até essa instituição que cuida de crianças, fazendo a segurança. Quem quiser ajudar ou ter mais informações sobre a campanha, pode ligar para o telefone DDD 61 99213-1031. Vou repetir, 61 99213-1031, ou então enviar um e-mail, curia@defesa.gov.br, curia@defesa.gov.br. E agora há pouco, o ministro do Esporte, Leonardo Pisciani, e o presidente do Comitê Paralímpico Brasileiro falaram no Rio de Janeiro sobre a formação de atletas de alto rendimento em uma entrevista coletiva. O ministro do Esporte destacou as Paralimpíadas e disse que elas são tão importantes para o governo quanto as Olimpíadas. O Brasil não deixaria jamais de fazer Jogos Paralímpicos à altura do que foi feito nos Jogos Olímpicos. Esse é um tema absolutamente importante para o nosso país e para a nossa sociedade, porque ele transcende simplesmente a questão do esporte. Ele vai mais além, muito mais além. Trata de inclusão, trata de se mostrar a superação, de se mostrar, de se discutir temas importantes como acessibilidade, a da inclusão, eu já disse ao início. Portanto, o governo brasileiro dá tanta importância quanto, ou até mais importância, ao sucesso dos Jogos Paralímpicos do que exclusivamente ao sucesso dos Jogos Olímpicos. Nós damos a mesma importância a um e a outro. Isso aí, ministro. E a tocha paralímpica chegou hoje ao Rio de Janeiro. O símbolo dos Jogos começou o percurso pelo país no dia 1º de setembro. Nossa equipe acompanhou bem de pertinho a chegada da chama à Cidade Maravilhosa. A União das Chamas acendeu a tocha paralímpica no Rio de Janeiro, simbolizando os valores dos Jogos: igualdade, determinação, inspiração, transformação, coragem e a paixão pelo esporte.
Hoje é um dia muito importante para os Jogos Paralímpicos. A chama paralímpica traz os Jogos Paralímpicos à cidade do Rio de Janeiro. Em nome do governo federal, em nome do presidente Michel Temer, que o Brasil se sentiu muito orgulhoso com o sucesso que podemos ter durante os Jogos Olímpicos. E temos certeza que vamos nos sentir muito mais orgulhosos ainda, concluindo essa tarefa, concluindo essa grande oportunidade que o nosso país teve de sediar os Jogos Olímpicos e Paralímpicos pela primeira vez na América do Sul, com um extraordinário sucesso que serão os Jogos Paralímpicos Rio 2016. Do Museu do Amanhã, a tocha paralímpica saiu nas mãos de Gabriela Zubelli, arquiteta especialista em acessibilidade. É uma emoção muito grande porque para mim é um marco, relembra toda a minha caminhada, minha trajetória de vida, que começou há 10 anos atrás quando meu irmão sofreu um acidente e ficou tetraplégico. E aí eu comecei a me especializar cada vez mais numa arquitetura voltada para pessoa com deficiência. Ainda ao redor do museu, o fogo foi conduzido pelo diretor do mais novo cartão postal do Rio de Janeiro. Todos que fazemos parte do time do Museu do Amanhã, nos juntamos a todos que trabalham todo ano, o ano todo, pela acessibilidade, né? Fazer um equipamento, operar um equipamento desse, não faz sentido se não for para todos, para a maioria. De mão em mão, o fogo paralímpico vai ser conduzido por mais de 360 pessoas no Rio de Janeiro, nesta terça e quarta-feira. O revezamento da tocha paralímpica no Brasil começou no dia 1º de setembro em Brasília. Depois, o símbolo dos Jogos Paralímpicos passou por Belém, Natal, São Paulo e Joinville, até chegar ao Rio de Janeiro. Depois do Museu do Amanhã, a tocha paralímpica percorre 14 bairros e 26 ruas do Rio de Janeiro até chegar ao Maracanã, palco da abertura das Paralimpíadas. E se engana quem acha que a festa começa por lá. Na verdade, ela nem terminou. Foi muito bonita a festa das Olimpíadas e eu acho que a das Paras vai ser tão quão bonito foi a das Olimpíadas. Prepare a sua torcida. Amanhã é a abertura oficial dos Jogos Paralímpicos Rio 2016. NBR, somos todos Brasil. Somos todos Brasil, você viu, os Jogos Paralímpicos começam amanhã, ao longo de toda a nossa programação, você acompanha mais informações. A gente fica por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações, ou daqui a uma hora, na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as novidades também nas nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.